Queridos filhos e filhas, obrigado por me deixar entrar na sua casa. E convido você a fazermos juntos a experiência da Hora da Misericórdia. Desejo de Deus, vontade de Jesus e como Ele nos disse, sede misericordiosos como vosso Pai do céu é misericordioso. Experimentemos agora a misericórdia de Deus para que possamos transbordar a misericórdia para com nossos irmãos. Filhos e filhas, eu quero acolher como obra evangelizar é preciso a sua intenção. Eu estou aqui e toda uma obra orante acolhendo o seu pedido. Como você está hoje? Como você se encontra? Deus pode fazer mais na sua vida. Acredite, tenha fé. Deus tudo pode. Ligue 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Diga comigo: Deus tudo pode. A sua intenção é para agora, para o terço de amanhã e para ser levado nas santas missas. Rezemos na Hora da Misericórdia o terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas, vamos ao primeiro mistério, contemplar Jesus que se revela como caminho, verdade e vida. Jesus assim diz: eu sou o caminho, a verdade, a vida. Senhor, fazei-nos contemplar esta revelação, que busquemos, ou busquemos como único caminho, o queiramos como vida plena e que vivamos na plena verdade. Me ajude a rezar pela juventude. Você tem jovens na sua casa? Vamos pensar nos jovens. Diga os nomes. Pelos nossos irmãos, irmãs, que se tornam alvos fáceis de tantos males. Pela juventude sadia e cristã, rezemos o primeiro mistério do terço das Santas Chagas na Hora da Misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas.
meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos o ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo. E no segundo mistério do terço das santas chagas, contemplemos Jesus curando o cego Bartimeu. Jesus passa e o cego Bartimeu grita: Jesus, Filho de Davi, tende piedade de mim. Façamos nosso esse grito do cego Bartimeu: Jesus, Filho de Davi, tende piedade de mim. Peçamos a Deus, como fruto desse segundo mistério do terço das santas chagas, que tire todo o medo, que tire toda a paralisia da fé, que tire toda a falta de coragem de um recomeço. Você tem medo? Qual é o teu medo? Coloque diante do Senhor agora. Tirai esse medo, Senhor. Faça-me caminhar de novo. Nesta intenção, rezemos o segundo mistério na hora da misericórdia, do terço das santas chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas, meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Ah, meu Jesus, nesta hora da misericórdia, como felizes somos de poder aproveitar os frutos da vossa misericórdia. Nessa hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos juntos contemplar, no terceiro mistério, Jesus que nos diz: eu sou a videira, vocês são os ramos. Meu Pai é o agricultor. Se permanecerem em mim, produzirão muitos frutos. Senhor, faça com que teu Espírito seja seiva a nos nutrir, e como fruto desse Espírito Santo em nós, produzamos muitos frutos no mundo, na igreja, você que está em casa. Peça esse Espírito Santo. E vamos colocar como intenção todos os leigos, todos
os que trabalham na vinha do Senhor. Vamos rezar por aqueles que são voluntários, aqueles que são de pastorais, de movimentos, de força, de unção, Senhor. Lembre o nome de algumas pessoas agora. O que te vem agora? O nome de uma pessoa. Reze. Nas santas chagas, neste terço, o terceiro mistério, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, onde o Filho se entrega ao Pai por amor. No terço das santas chagas, somos chamados a contemplar o encontro de Jesus, nosso Salvador e Redentor, com Zaqueu. Ah, Senhor, eu quero ser Zaqueu, eu quero te encontrar. E eu quero ouvir a mesma frase que disseste a Zaqueu: hoje a salvação entrou na tua casa. Senhor, que a salvação entre em minha casa. Rezemos este mistério, o quarto mistério do terço das Santas Chagas, em favor dos desempregados, em favor dos que estão precisando, necessitados de um emprego. Rezemos nesta intenção. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Queridos filhos e filhas, louvado seja Deus que nos dá graça de todos os dias mergulhar nessa hora da misericórdia. E nesse quinto mistério do terço das Santas Chagas, somos chamados a contemplar nosso Senhor Redentor, pedindo os frutos da redenção, contemplar Jesus que anda sob as águas. Não tenho medo, sou eu. E Pedro: Senhor, deixe que eu ande. Venha, Pedro, sem medo, venha. Peçamos como fruto a libertação. E de modo particular, a libertação de todos os dependentes químicos.
que não tenham medo de vencer as forças contrárias. Tem alguém que você conhece, alguém que você gostaria de dizer: Senhor, que essa pessoa consiga andar sobre as águas revoltas, os ventos contrários. Liberte esta pessoa da dependência química. Rezemos o quinto mistério do terço das Santas Chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Queridos filhos e filhas, estamos por terminar hoje, na hora da misericórdia, o terço das Santas Chagas. Mas você tem algo no seu coração e gostaria que colocássemos na missa, amanhã, no terço da misericórdia, no terço das Santas Chagas, por você? Por favor, sinta-se à vontade de ligar 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1 é fácil. A nossa equipe irá atender você, anotar a intenção e nós levaremos no altar do Senhor. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Agora, juntos, concluamos esse momento do terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Ainda como parte da hora da misericórdia, convido você a ficar comigo. O intervalo é rápido. Eu volto com testemunho, com aconselhamento e, claro, a bênção da casa, da família. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, que a paz continue conosco, que nós que estamos nesse momento das Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Eu gosto, por mais que rezamos o terço completo, eu gosto de dizer: Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. E acredite, nós estamos
pedindo, segundo dia da novena, a cura dos traumas familiares. Você os tem? Eu tenho. Como você vai lidar com isso? Simplesmente você vai fazer o que não deve? Porque você viveu isso, você vai passar para outra geração? No mínimo isso chama-se preguiça e covardia. Eu não posso mudar o meu passado, mas eu tenho o dever em Cristo de mudar o meu futuro. Como? Pedindo ao Senhor, curai os meus traumas. Simples assim. Curai os meus traumas. Traumas familiares de alcoolismo. Traumas familiares de pais ausentes. Traumas familiares nas Santas Chagas. Eu disse ontem, a equipe trouxe, eu queria mostrar para vocês, toda a arte é bem-vinda. E eu queria mostrar, olha que linda essa camiseta. E toda a iniciativa, eu quero agradecer muito as pessoas que estão mandando biscuits, estão mandando telas. E eu quero que você, que é um artista, seja criativo quando se trata da estampa das Santas Chagas. E mande para mim. Sabe por quê? Eu quero fazer uma grande exposição. Aí só chegaram dois, mas eu creio, Queridos filhos, está aí. Isso aqui você encontra na loja virtual e estará ajudando a obra Evangelizar é Preciso. Inclusive, aonde que eu coloquei aqui, ó. Bom que esse programa sendo... Eu posso mostrar o que me dá na telha, o diretor não vai ficar bravo comigo, não me sinto preso. Então, esse aqui eu vi esses dias, achei muito bonito. Olha que iniciativa, uma dezena com a medalha das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Gente, use, ao invés de usar outras coisas, caveira, usar, sabe? Use essas coisas que nos remetem a Deus. Muito bonito. Só não vou dar isso de presente, porque eu só peguei emprestado lá, tá bom? Ah, a nossa produtora aqui, a Fernanda, já ficou doidinha para me dar de presente. Não posso, não. A gente empresta lá da lojinha, que não tem nada a ver comigo, é com a obra Evangelizar. Por isso eu me sinto muito livre. Filhos queridos, eu gostaria que você percebesse que esta obra cresce graças à sua ajuda. Nós estamos em campanha, campanha das Santas Chagas de Jesus. São cinco, né? Você já percebeu. As cinco chagas de Nosso Senhor, elas estão iluminadas. E eu gostaria que você se desse conta em qual etapa nós estamos. Veja lá. Estamos na quarta etapa da campanha das Santas Chagas 2016. A esperança é o tema dessa fase, que apresenta a chaga do pé esquerdo de Nosso Senhor. Reze proclamando a vitória sobre as perturbações dentro da família, afastando as brigas e as separações. Colhe o adesivo na capelinha que você recebeu com o Jornal do Evangelizador e participe desta corrente de oração. E lembre-se, a sua doação extra ajuda a consolidar a rede católica da Igreja. Ligue 41-3221-6060 e tecle 1 ou acesse padrereginaldomanzotti.org.br. Porque Ele vive e nos dará a vitória. Nós estamos pedindo a libertação nas Santas Chagas. Escute esse testemunho de áudio. Eu quero dizer, você tem celular? Você também pode gravar assim, ó. Eu estou na fase de gravar, de postar. Que tal você mandar para mim no Facebook? A gente vai mandar para cá, tem algum canal melhor? Acho que é no Face mesmo, né? Podemos até criar depois essa ferramenta. Vamos ver primeiro no áudio. Testemunho da minha sobrinha, estava envolvida no mundo do crack. Olha, graças meu Deus. A Deus, nessa semana, na novena, coloquei ela. Graças a Deus, ela já está internada. Tem 2 dias hoje que ela está numa clínica. Muito obrigada, Padre. Muito obrigada, Jesus. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo por esta sobrinha e por todos aqueles que estão no mundo do crack. Curai as feridas e libertai. Nós temos aqui o aconselhamento
Padre Reginaldo, por favor, preciso muito deste aconselhamento. Fui me confessar e coloquei toda a carga emocional que carrego no coração e na alma. Fui desonrada por meu pai quando tinha 14 anos. Nunca entendi a razão de ele ter feito o que fez. Eu era uma criança. O padre com quem me confessei me aconselhou a dar o perdão, mas eu não consigo. Tenho tanta raiva, repulsa. Não suporto nem ouvir o nome do meu pai. Quando sinto que ele está perto, me dá ânsia. Eu já rezei, pedindo para que Deus me desse essa força de perdoar esse homem. Fiz tratamento psicológico durante anos. Hoje em dia estou melhor, mas tenho medo, nojo. Padre, o que eu tenho que fazer? Devo esperar que ele venha falar comigo sobre o passado? Para seguir com a minha vida, tenho que colocar uma pedra nessa história? Por mais que seja tão complicado, o tanto que já chorei, mas preciso ter forças. Me oriente, filha. Eu vou te orientar amanhã. Hoje eu tive contato com esse texto. E o que eu faço agora é levar seu nome, os seus 14 anos, de joelhos dobrados. E amanhã peço a Deus que me ilumine para comentar. Mas a primeira coisa é agora rezar. Por você, filha, e por todas as pessoas que sofreram abuso. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades, angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Segundo dia, cura dos traumas familiares. Esta filha e tantas outras. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas. E por mérito desses sinais do vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Prepare a vasilha com água. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus nas suas santas chagas vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.